Sobe, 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 diga se tira a área! Mais um vídeo pra vocês, mais um vídeo incrível no futsal. Salzinho, e dessa vez diferente porque não vai ser um desafio. A gente sabe que a galera gosta de desafio, mas mano, hoje o vídeo é muito importante pra você que gosta de jogar um futsal, um futebol, um futset, porque mano, vocês vão aprender aqui hoje, vocês não vão aprender em nenhum lugar, porque é só aqui com exclusividade no Jing Street e com um profissional ensinando, né? Cara, é profi, mano, do futsal, ó. Tá chovendo lá fora, todo mundo zoando de prancha de surf lá, mó temporal, mas, mano, tamo aqui na quadra coberta gravando pra vocês, né, Lu? Passa aí, currículo de times. Vamos começar por campo. Mano, campo eu comecei jovem, passei pela base do Corinthians, aí fui pra Inter de Limeira. Aí eu fui pro Japão. Jogou no Japão? Joguei no Japão. Jogou com quem lá no Japão? Contra quem? Fala, fala. Mano, um ali... jogo festivo, fala. Jogo festivo? Ah, joguei contra o Falcão, um jogo festivo. Ali foi futsal ali, mas ali foi futsal. Campo, continua campo. E no campo, aí depois eu voltei e comecei a rodar bastante. Aí eu fui pra Santos, no Jabaquara. Aí fui pra Ituano, Mojimirim, Francana, Batatais, Rio Claro, Velo Clube lá em Rio Claro. Aí voltei pra Santos. Aí acho que eu dei uma pausa no futebol. E foi pro? Pra AIMB no futebol universitário, que eu ganhei bolsa. Universitário, pra estudar. Nós nos conhecemos. Pra estudar e jogar. E aí jogava eu fiquei... campo junto comigo, a gente, né? Não pagava, jogava, estudava, campeonatos. E aí após isso, quando eu me formei, recebi proposta pra jogar futsal na Rússia. Aí após isso, eu fui pra Rússia, fiquei lá com pula lá no Avtodor Smolensk. Como que fala esse nome? Avtodor Smolensk. É remédio? Não, nome do time russo. Ah, tá. Avtodor, tipo trator. Fora isso, aí depois Busca. Eu fui pra Portugal, onde eu passei por Rio Ave e Deportivo das Aves. Depois disso, eu fui pra Eslováquia, joguei no Old Boys. Depois disso, fui pra Polônia, joguei no Orzeł Laskowice, da Polônia. E por último, eu só fiz jogar o torneio lá com o Adonias, né? Quando fui jogar o torneio no Quite. No Quite. Foi que é só os melhores jogadores. E desculpa. Sabe o que, que eu acho engraçado de tudo isso? O Japa só tem 13 anos de idade. É isso aí. Mano, 13. Com currículo, já mano. Já passou por tudo isso com 13 anos. De dar inveja. Mas, ó, e você com 13 anos, comentando aí com besteira nos vídeos, às vezes. É. Chuta tudo torto. Chuta torto. Cornetando o Japa. 13 anos, já passou por 35 clubes. Agora posso falar isso, que ele não quis falar futset. Mas vou fazer ele falar. Fala futset. Ah, futset, eu joguei no Corinthians, no Santos, na Portuguesa, no Red Bull, na Ponte Preta. Já fui campeão brasileiro. Legal, velho. Olha isso, velho. Paulista, já fui craque na Copa do Brasil. Ainda quer meter vídeo fake que ganhou placa do YouTube, filho, melhor do YouTube? Em primeiro lugar, nem existe. Tem que ser que nem o Luffy. Todo mundo vai lá e fala, mano, o cara ganhou, velho. O cara é o melhor, o que ele fez, campeão. Agora vem com uma plaquinha, eu falo mesmo, mano. Mas eu não vou falar. Sabe por quê? Não existe bagulho de placa do YouTube, fio. Não existe, mano. Existe placa de 100 mil, de 1 milhão. Agora de melhor jogador do YouTube não tem. Ah, é sério, velho. Já viu o YouTube fazer uma premiação de melhor jogador do YouTube? Você foi por quê? Porque todo mundo, todos os inscritos começaram a falar, não foi? Foi natural, fio. Ninguém se auto-intitula melhor do YouTube. É isso. Ah, vai cagar, fio. Agora você perdeu. Agora ele é o melhor do YouTube. Não, você é louco. Você é o melhor do YouTube. Posso falar? Você tá se auto-intitulando o melhor do YouTube? Não, não. A galera que tá falando, desculpa, Lu. Nem me acho melhor. O Japa, pra mano. Mim, posso falar? E nem me acho melhor. O Japa é mil vezes melhor que todo mundo no YouTube. Você é louco, tem como. Mano, inclusive eu. Desculpa, desabafei, velho. Tá tudo bem. Desabafei. Tá certo. Não tô defendendo o nosso canal, que vocês dois são os melhores e tal. Mas, mano, desabafei. Não. Ah, vai cagar, pô. Falar, não, segura aí. Pô, vou tomar água. O que eu vou falar, o que hoje não é desafio, hoje a gente vai fazer o quê? Você que joga futsal aí com seus amigos, na escola, a gente vai fazer aqui algumas jogadas ensaiadas de escanteio, de falta, lateral. Coisa que eu fazia em alguns times lá fora e vou tentar reproduzir aqui pra vocês aprenderem e fazerem nos seus jogos. Mano, vai ser bom, né? Porque o adversário não vai esperar nunca que você vai fazer uma jogada de time profissional e a gente vai passar aqui pra vocês hoje com o Japa de professor. Posso falar? Jogada ensaiada no futsal, mano, ganha muito jogo. A gente trouxe um goleiro mais ou menos pra participar disso daí. Vem brigadeiro! Pra cá. Beijinho! Beijinho, brigadeiro. Pô, já é de casa, né? Não precisa mais ficar. Já é de casa. Não precisa mais ficar. Brigadeiro, vem aí. Brigadeiro, se apresenta. Brigadeiro. É isso aí, já tá aí, já. É o brigadeiro, certo? O brigadeiro é o brigadeiro. Sempre precisamos estar aí, à disposição. Brigadeiro é o brigadeiro. Ele, pra quem não sabe, é o segundo melhor goleiro do YouTube. Quem é o primeiro? Todos os outros. Nossa, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Só emitir minha passagem aqui. Cara aí, ó. Gravação, o cara tá aí, ó. E aí? Gravando os caras aí, ó. E aí? O celular é foda. Posso falar, mano? Só tô aqui mandando aqui pra agência pra emitir minha passagem, porque dia 7 de março estarei aí no Rio de Janeiro, evento da Gatorade 5x5. Então todo mundo que assiste o canal do Rio de Janeiro, compareça aí no evento da Gatorade 5x5, hein? Tô esperando por você. Rapaziada, então primeira jogada, escanteio, é a famosa corta-luz. A jogada vai ser a seguinte, eu vou cobrar o escanteio, o Lu vai estar aberto aqui e o Diego mais ou menos na marca do pênalti aqui no escanteio. Vou demonstrar. Isso é uma coisa, a gente tá fazendo em três jogadores.
3. Não tem importância. O certo é 4, mas o quarto jogador seria o quê? Seria a cobertura que ficaria mais ou menos na meio da quadra pra caso o jogador dê errado, ele fique na cobertura pra marcar, entendeu? Tá. Então só 3 jogadores fazem a jogada. Vamos fazer demonstrando, porque aí demonstrando vocês pegam. Primeira jogada de escanteio, é isso? Isso, descanteio. Então, jogada de escanteio, jogada ginga 1, tá? Então fica na sua memória. Então, essa aí é a jogada, só que o bom do futsal é que você não tem só uma jogada. Por exemplo, a mesma jogada, você pode ter várias saídas, então são várias variações. Essa aqui, ao invés de pisar pra mim, aliás, ao invés de tocar pro Lu, eu podia ter pisado pro Diego vir bater rodado. Então a gente vai demonstrar a mesma jogada, só que a finalização diferente, certo? Agora. Vamos variar. Essa bola eu posso chegar chutando ou tentando achar alguma no segundo pau. Variações em uma jogada só. Imagina quando passa mais de 3 jogadas, imagina quantas jogadas mais ou menos que tinha lá no profissional. De tiro de meta, de saída de goleiro, lateral defensivo, lateral ofensivo e escanteio e falta, dava umas 30 jogadas. Olha isso. Tudo, né? Somando tudo. Imagina você com 30 variações numa só pelada. Então, esquece. Aí escanteio, esse aqui é um simples, que, mano, é fácil de fazer, mas aí vamos passar mais ainda. Isso. Né? Bora pra próxima. Bora pra próxima, vamos. Rapaziada, a próxima jogada é uma jogada que parece simples, mas no futsal ela é muito difícil de pegar. Por quê? Se você tá jogando com um time que tem noção de futsal e faz um posicionamento tático, ele vai fazer o posicionamento certinho, que é o quê? Uma barreira na linha pra tampar a bola na área e o goleiro fica parado no pé da trave pra defender a bola cruzada. E o que você vai fazer? O jogador vai estar um cobrando e dois na linha do pênalti, mais ou menos. O primeiro vem, invade na frente do goleiro. Quando a bola vier, ele só vai dar uma deixadinha pra trás pro cara que tá de trás vir rodado pra fazer o gol. Simples. Rapaziada, lembrando que hoje a gente só vai passar jogadas de escanteio. Exato. Se vocês gostarem muito desse vídeo, a gente vai vir com jogadas de falta, jogadas de saída de bola de pressão, lateral, jogadas de lateral, ofensivo e defensivo. Mano, a gente vai vir com jogadas novas de futsal pra vocês, fazendo na sua pelada. Não é não, Diego? É isso. E lembrando que todas as jogadas que vocês vão ver, vão falar, ah, isso ninguém vai cair. É porque a gente tá fazendo sem marcação. É isso. Mas no jogo, com marcação, pode você vê fazer. Que eles se confundem. Eles vão fazer. E na hora também, futsal é muito improviso. Então você pode inventar na hora, fazer alguma coisa diferente, mas tá sempre inovando. O importante é você estar bem posicionado e fazer a jogada pra criar dúvida no adversário. Então presta bem atenção na arte que a gente tá colocando aí pra vocês, na demonstração e na explicação. Demorou? Tamo junto. Rapaziada, se você tá gostando desse vídeo de futsal com jogadas lindas, maravilhosas, de escanteio, mano, já quero divulgar um vídeo que tá aqui em cima, é só clicar. Que a gente fez com o Falcão, foi logo no começo, no início que a gente criou o canal. Então é um tutorial muito fera da lambreta do Falcão, ó. Clica aqui, ó. Ou se não, no final você volta e clica, já procura o vídeo que tá fera, com o Rei Falcão de futsal. A próxima jogada também é simples. Vai estar um batedor, como sempre. Um vai estar aqui na linha do bate, na lateral. E o outro vai estar mais ou menos na marca do pênalti. O que vai fazer? O batedor vai dar a impressão de vai tocar, o cara vir bater na lateral. Mas na verdade, esse cara lateral, ele só vai vir, vai dar um gato e vai entrar em diagonal. E o cara que tá na diagonal, ele se aproxima pra antecipar a zaga, o fixo, e só vai pisar pra trás pro cara pegar de frente a bola, certo? A próxima é simples, bem tradicional no futsal, que é a cavada. O cara vai estar aqui, na altura, no bater o batedor, um outro aqui na mesma coisa na lateral, e um outro na altura aqui da marca do pênalti. Só que esse aqui, ele vai bloquear o marcador do outro. Vai fazer uma marcação simples, um bloqueio, pra esse cara vir de trás e pegar a bola cavada, vir rodado e chutar pro gol. Simples. E a última também, vocês podem ver que todas são meio que padrão. O posicionamento é sempre meio que o mesmo. Vai estar no batedor, o cara na ala, e aí o cara que tá aqui na marca do pênalti, ele vai passar rodado
por trás do cara. Porque aí ele tem a opção de pisar, o cara bater, ou então ele ameaça tocar e puxa pro meio. O cara, quando correr pra cá, ele vai levar a marcação dele pra lá. Então, se você for ver que o cara vai correr, você só pisa pro meio e bate pro gol. Ou então, você corta e pisa pro cara vir rodado pra fazer o gol. Jogada de escanteio, a gente vai vir com novas jogadas de falta, saída de bola, mano, a gente vai vir com novidade pra vocês, quadro novo, lembrando que tem quadro novo também de goleiro que dá pra sair, velho, fica esperto aí que a gente vai lançar quadro novo. Muito ligado, mano, vai ter um quadro muito top, mano, a gente não vai dar spoiler nenhum, mas fica ligado, continue acompanhando, que 2020 é sucesso, velho, é 1 milhão, né? É ano só de, mano, vídeos novos, vídeos da hora, vídeos diferentes, mano, diferentes com jogadores, com goleiros, mano, de futsal, sete, mano, que vocês, campão, o que vocês quiserem vai estar aqui. Mano, seja futebol, é família, é arte, é drible, é futsal, resenha, é futset, é resenha, é amizade, é gratidão, é... Fé. Tamo junto, família. É. Nossas redes sociais tá aparecendo aqui, arroba Wagner, Delari Brigadeiro, arroba Luca910, arroba Enriapa7, Diego Freestyle, arroba Gengue Street, beleza? Inscreve no canal, pelo amor de Deus, mano. Deixa o like. Oh. Pelo amor de Deus, mano. Vai ficar difícil. Senão eu vou desabafar, hein? Vou desabafar de novo. Abra o coração, Diego. Valeu, tamo junto.